Como a terra seca, muitos vivem sem saber, em escassez da água divinal. Homem sem esperança e sem Deus no seu viver, nada produzem de valor eterno. Como manancial é quem confia no Senhor e na palavra dele se compraz. Deus cobrirá de bênção sua vida por amor, em provações terá consolo e paz, pois a palavra do Senhor é pura e leal, é água que sacia a sede espiritual. Jorremos bênçãos do Senhor, anunciando sem temor a pura palavra como manancial. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta em Deuteronômio capítulo 29, verso 5, aonde diz assim: o povo de Israel, 40 anos, andou pelo deserto, errante, em busca de uma terra. E mesmo estando errante, a palavra de Deus diz: eu vos fiz andar pelo deserto, não se envelheceram sobre vós os vossos vestidos, e nem se envelheceu no seu pé o seu sapato. Deuteronômio 29, verso 5, nos retrata este acontecimento. Aquele povo andou pelo deserto, ainda que errante. Você sabe que era um percurso que eles poderiam ter feito por 11 dias, aproximadamente. E isso perdurou cerca de 40 anos. Mas Deus foi tão misericordioso com eles, peregrinando ali, como errantes, buscando uma terra cujo artífice e construtor era Deus. Eles estavam buscando por algo, eles estavam procurando algo. E ainda que como errantes, Deus os abençoou tanto. Os sapatos de seus pés não furaram, as suas roupas não envelheceram. O povo de Israel na jornada, aqui diz, nunca se envelheceu seus vestidos, nem seus pés incharam, nem seus sapatos furaram. Deus enviou maná, se tratando de alimento, cada dia uma porção para eles. O maná caía em cada casa, vinha o maná próprio para cada casa, para cada família. Os seus sapatos não precisavam serem trocados. Os seus vestidos não precisavam serem trocados, porque não envelhecia, porque a palavra falada de Deus triunfava sobre eles. A boa mão do Senhor triunfava sobre eles. E as suas roupas não envelheciam. Hoje você precisa de vez em quando comprar uma roupa nova, porque vai usando, a sua roupa vai se desgastando.
Hoje, de vez em quando, você precisa comprar um chinelo, uma sandália nova, um sapato novo, um vestido novo para as irmãs, uma calça nova para os homens, porque em Deuteronômio 22, verso 5, diz que não deveria haver trajo de homem na mulher. Então a mulher usa trajo de mulher, o homem usa traje de homem. Então, de vez em quando, você tem que comprar uma roupa nova. Mas o povo de Israel, mesmo errante, Deus os guardou, Deus os conduziu. E me chama muita atenção esse relato. O maná que caía sobre as casas era como semente de coentro, e o seu sabor como bolos de mel. Quem não desfruta do sabor do mel? E o Senhor disse: não deixe nada para amanhã, coma tudo hoje. Eles deixaram um dia aquilo para o dia seguinte e cheirou mal. O maná era para ser comido todo no dia. Apesar de eles terem todos esses benefícios, sapatos não furarem, as roupas não desgastarem, os seus pés não incharem e por aí vai, Deus ainda mandava uma porção de maná que é para eles comerem todo. Lá no livro de Êxodo nós vemos também, Êxodo 12, que o cordeiro tinha que ser comido por completo. Deus enviava o cordeiro para eles e Deus dizia: coma todo o cordeiro. Era um cordeiro especial, claro. Por isso eles tinham que comer todo o cordeiro. Se eles deixassem para o dia seguinte, aquilo se cheirava mal. Eles moíam maná em moinhos. Centenas de milhares de pessoas havia ali. Mesmo assim, o maná não caía na cabeça de ninguém. Providência de Deus. Deus não permite que seus filhos se acidentem com a sua palavra, com o seu alimento. É o homem que às vezes se acidenta com a palavra, aplica-a de uma forma errada. Então aquilo gera um acidente espiritual e doutrinário. Mas aquele maná caía exatamente nas casas, nas tendas de cada um deles. Outra coisa que eles tinham de benefício era a coluna de fogo e a nuvem. Coluna de fogo durante a noite para alumiar o seu caminho escuro. Eram noites densas e escuras. Então a coluna de fogo as alumiava para eles seguirem e não pararem, mesmo à noite. E a nuvem os protegia do calor causticante do sol durante o dia. Então, olhe os benefícios que eles tinham: roupas que não envelheciam, sapatos que não furavam, pés que não inchavam, maná fresquinho do dia, coluna de fogo, nuvem. Só nessa contagem deu 5 benefícios tremendos de Deus, que Deus tinha dado para aquele povo. Cada um estava sobre esses 5 benefícios de Deus. Mas mesmo assim, alguns deles murmuraram. Mesmo assim, alguns deles voltaram, ficaram, estacionaram e não seguiram adiante. Você sabe que só Josué e Caleb entrou na terra. 2 personagens, um representando o Espírito Santo e outro representando aquele que fica ao lado do Espírito Santo. Josué, o Espírito Santo. Caleb representava aquele que ficava ao lado do Espírito Santo, que era Josué. Josué significa Jesus Salvador. O nome Josué tem uma conotação com o nome de Jesus.
o livro de Josué também tem uma conotação com o livro de Efésios, que é perfeição. Mas aquele povo não estava ainda satisfeito e não entraram na perfeição que era a terra. A terra era a perfeição. O caminhar era um destino. O caminhar era uma doutrina. O caminhar era o dia a dia da igreja. Porém, a terra era a perfeição. Hoje nós estamos nessa mensagem, é o nosso dia a dia, é a nossa doutrina, é a nossa terra de segurança. A mensagem é a nossa terra de segurança. E nós temos a coluna de fogo sobre a cabeça do profeta, vindicando tudo o que ele pregou. Nós temos a nuvem vindicando também tudo o que ele pregou. Nós temos o maná que não desvanece. Cada dia nós temos uma mensagem. Nós não precisamos comer do maná de ontem, denominacional, maná batista, metodista, assembleiano. Esse maná que tem por aí é tudo maná vencido, que cheira mal nas narinas de Deus. Esse maná não serve para nós. Você pode, às vezes, achar até muito bonitinho, gostoso o maná denominacional, mas para você ir à terra de perfeição, onde Josué e Caleb foi, ele não terá poder de te levar ali. O maná que caía sobre aquelas pessoas tinham todas as vitaminas que elas precisavam. Outro grande benefício. Vou repetir. O maná que caía sobre aquelas pessoas, sobre aquele povo, tinha todas as vitaminas que eles precisavam. Portanto, eles não precisavam comer outro cardápio. Eles não precisavam tomar suplementos. Não é assim? Hoje nós precisamos todos os dias nos suplementar com K2, vitamina B12, magnésio, potássio e tantas coisas, porque no maná que nós comemos no dia a dia natural não contém todas as vitaminas. Então você precisa se suplementar, caso contrário você vai ficando um homem fraco com deficiência de vitaminas e logo as doenças vêm, os vírus vêm. Um homem que suplementa, uma mulher que suplementa, dificilmente é acometido por dengue, por covid, por certas doenças autoimunes, porque você está com sua imunidade alta. Agora, esta mensagem que nós pregamos tem todas as vitaminas espirituais que o homem e a mulher de Deus precisa. A mensagem do profeta é o maná do dia, é o maná da hora. Tem todas as vitaminas que você precisa para chegar na terra de perfeição, que é a Canaã, que é o céu, que é o arrebatamento. Na mensagem do profeta tem tudo que nós precisamos. Nós não precisamos suplementar. Nós não precisamos usar outros recursos, embora às vezes eles são bons, mas não precisamos. Suplementação com uma palavra de um teólogo, de um pseudo, de um coach. Embora tudo que eles, ou muitas coisas que eles falam, tenha algum proveito, muitas, não todas. Mas para nós chegarmos, porque a questão é essa, chegarmos na terra da perfeição. Para nós chegarmos na terra da perfeição, jamais vamos precisar de suplementação humana. É o maná do dia, é o maná da hora. É a mensagem da hora. Deus tem um maná para nós, que contém todas as vitaminas que nós precisamos para o nosso corpo espiritual. E esse maná é a Bíblia revelada e a mensagem revelada. Pode-se assegurar nisso, meu irmão. Pode-se assegurar nisso, minha irmã.
fique com o que está escrito. O profeta advertiu-nos muitas vezes: fique com o que está nas fitas, fique com o substancial, fique com o que está na Bíblia, fique com o que está na palavra, fique com o que está na mensagem. Ainda que você não se adeque a isso hoje, mas Deus te fará adequar-se na hora certa, desde que você fique sempre com a palavra. Ainda que ela te fira, ainda que ela te amordace, ainda que ela te deixe às vezes sem saber o que fazer, mas ela será responsável pela sua alma para te levar à eternidade, à terra da perfeição. E você não murmura como aquele povo murmurou, mesmo tendo todos aqueles benefícios a favor deles: sapatos que não furavam, roupas que não desgastavam, pés que não inchavam, coluna de fogo, nuvem, maná, e por aí vai tantos benefícios que eles tinham, mesmo assim eles murmuraram. Mas você não murmura, você está satisfeito com a porção que coube a você, que é a Bíblia e a mensagem. Eu estou seguro de que a Bíblia e a mensagem é a porção que coube a cada filho e filha de Deus. Eu estou seguro de que a Bíblia e a mensagem é a porção que coube a mim para pregar e para viver. Que Deus te abençoe com esta segurança. Que Deus multiplique essa segurança em sua alma, em seu coração. Que você, irmã, irmão, esteja cada dia mais seguro do batismo que você foi batizado, da ceia que você toma todos os meses, da doutrina que você ouve em todos os cultos. Que nada venha te separar deste amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Sou peregrino aqui, sou forasteiro, tenho saudades do meu lar, onde eu nunca fui. Sou forasteiro.
luz do meu lar, onde eu vou morar. Mas ainda não cheguei em casa, por isso a dor. Mas ainda não cheguei em casa, mas logo lágrimas.